Fala galera do canal, tudo bem? Santos iniciou bem o Campeonato Brasileiro da Série B com vitória, mas entende que é uma competição forte e que precisa entrar focado para não perder pontos neste início de competição, já que a diretoria realizou um planejamento e qualquer ponto perdido pode prejudicar a equipe. Por conta disso, a comissão técnica comandada por Fábio Carilli vem atuando de forma contundente nos bastidores buscando o melhor para a equipe. Com isso, o treinador se reuniu com Morelos cobrando comprometimento para que permaneça na equipe, já que a intenção é manter no elenco somente os jogadores que serão utilizados na segundona. A diretoria, inclusive, acertou o contrato do goleiro João Pedro, que foi promovido por Carilli para o elenco principal e tem apenas 17 anos. Desta forma, todos os atletas que estão fora dos planos treinam separado no Grupo B, onde atualmente tem 9 jogadores, são eles: goleiro Paulo Mazotti, dos zagueiros Derek e Thiago Balieiro, dos laterais Pedrinho Escaramuça e Cadu e dos volantes João Vitor, Balão, Kevin Maltos, Ivonei e Rafael Moreira. Vale destacar que recentemente, o Peixe emprestou jogadores como meia Ed Carlos, os atacantes Vitor Michel e Andrei e o volante Matheus Nunes. Além disso, o alvinegro praiano tem outros 24 jogadores emprestados. A intenção é ter no elenco apenas jogadores que estão nos planos da comissão técnica para a temporada, com o objetivo de reduzir os gastos com folha salarial, além de ter maior autonomia no mercado. Santos vive uma situação financeira delicada que foi agravada com o rebaixamento para a Série B. Desta forma, foi necessário realizar as movimentações para ter um elenco forte e qualificado, mas com uma folha salarial compatível com o momento da equipe.